Olha só, meus amigos, onde eu e Madalena estamos. Na beira do rio Tietê. Nós vamos descendo aqui, ó, devagarzinho. E tomar muito cuidado, porque é onde joga muitas coisas. Qual? A Madalena achou um fruto ali, deixa eu ver que fruto que é. Tava conversando com vocês e acabou que eu... Oh. Ah, Madalena, é o... Eu tenho um lá, é... Que nós fomos lá no seu Reginaldo, olha o pé dele ali, ó. Olha o pé dele ali, ó. Olha o pé dele aqui, cheio de fruto, ó. Lembrar? Seu Reginaldo, parece que tá maduro esse aqui, ó. Parece que tá maduro. Ó, esse que o senhor falou que bate com leite, né, ó. Ó, o pé tá aqui, ó. Ó o pé dele aqui, ó. Tem um pé de banheiro aqui. E tem um cacho lá, um não. Três, quatro cachos lá no alto. Rapaz, deu branco. Esqueci o nome da planta, mas não tem problema não. Eu vou ver se eu pego um pouco pra me levar. Segura bem. Madalena, é assim que ele falou que tem que pegar. Ali tem mais, ó. É seu? Ó, é, eu tô gravando aqui, tava até descendo ali falando pra vocês. Mas esse querido que Deus deu pra nós aqui, ó, nós conhecemos um tempo atrás, vai mostrar a casinha dele pra nós na beira do rio. Olha ali, Madalena, passando um barcacinho. Ô, posso gravar aqui? Vai, aí a casinha dele aqui, onde ele... Onde fica tranquilinha. Não liga não, que é bagunça. Mas você acha que eu vou ligar? Ué? Olha. Ah, já tá queimando o feijãozinho ali. Olha lá. Olha o cheirinho do feijão cozido. Olha a casinha dele aqui, ó. É onde ele dorme aqui. Não liga não, viu? Que é a casa de sempre, pobre. Aqui o somzinho dele, televisorzinho. Tá frio aqui esses dias ou tá calor também? Tá calor também, né? Tá 24 horas. Que coisa, mas nem na beira do rio tá fresco? Tá com o pulé em cima, ó. Aqui. Cuidado. O nosso amigo aqui, ó. Aqui é o primo do pelado, não é ninguém não. O pessoal fala que é irmão, mas não, é só parente. E olha que belezinho o lugarzinho que ele tem aqui, rapaz. E quem que mora aqui nesse canto? Ninguém. Mas é seu também? É. Esse colega vem pra cá, dorme aí, esse colega vem de São Paulo e tudo. Entendi. Então, e esse guarda-roupa? É, esse. Nossa. Aqui é dos antigos, hein? Ah, esse aqui é... Esse é guarda-roupa dos antigos, aqui, ó. Guardadinho aqui, ó. Rapaz, aqui, esse é daqueles um que... Quem bem... fez, acho que não tá nem vivo mais. Eu sou meio desmantelado com as coisas, mas... Portanto, é... Eu só te pergunto uma coisa, você é feliz? Graças a Deus. Então acabou, rapaz. Então acabou, rapaz. Ah, alegria. Ó, lembra pra mim o nome desse fruto aqui, ó. Ah, não sei não, não sei. É macaíba. É, macaíba. Macaúba ou macaíba. Pouco comum de ser. E você também pode comer, sabia? Ah, comida, não dá aquele piripaque aí, você sabe. Você pode pegar a massa dele, bater com leite. Aí, você sabe mesmo o que eu falei, né? É. Então vamos lá, que eu vou... Vamos lá. Pois é, irmão, desculpa que o barraco é meio bagunçado. Não, não tô reparando isso, não. Esse recado de homem tem que estar bem ajeitado. Tá, graças a Deus, né? É. Eu sou ainda aquele pobre, é o fulano, mas eu sou. É, seu Reginaldo, demorou pra me lembrar, hein? É, macaúba. Fazer o churrasquinho, só botar o churrasqueiro ali, ó. Já era. Beleza. Trainha de pesca sua tá onde? Não, as praias de... De pesca fica ali embaixo? O barco tá lá no outro lado, que eu tô com. Ah, você deixou lá do outro lado. É. Tempo que eu tentava fazer uma coisa errada aí, não tem. Eu vou dar uma descidinha aqui embaixo, eu quero ver. Quero ver ali a beira da água ali. Eu vou lá. Pois é, meu amigo. Lembrei, mas lembrei com uma força que eu vou falar, hein? Parece que a gaveta do computador não abria. Macaúba. Macaíba ou macaúba. Trabalhando, a cabeça ficou trabalhando. Tem que se descer aqui com muita tranquilidade, porque se cair para se machucar, daqui para lá. Tem um caminhozinho aqui e vai para outra casa ali, ó. Aí, ó, o rio Tietê aqui, ó. Tá vendo? A ponte que vai para o lado da cidade de Botucatu, São Manuel, que desce lá pro lado da rodovia que nos vai levar até Marília. Um barquinho ali embaixo, ó. Essas peças aqui, ó, eu não sabia, essas peças branca, amarela e cinza ali,
Eu nem imaginava, mas é pra... Bom dia, tudo bom? Pra não deixar os navios bater. Você tá bom? Bom, pensei que era um amigo parecido do Toinho. É mesmo? Tá bom? Tomara que ele não esteja te devendo, vai ter que te pagar, porque senão eu ia pagar a conta dele, hein? Mas ele mora aqui em Santa Maria, é amigão. Tá bom. Ah, tem um barquinho ali, ó. Um barquinho ali. A cigarra tá toda. Todas elas ali na cantoria. Aqui, deixa eu ir mais. Deixa eu mais pra frente aqui. Mas tem outro barco. Tem. Outro barco aqui, ó. Tá amarrado aqui numa... Não, dá pra descer até na beira do rio, se quiser. Eu quero só ver, mano. Eu quero explorar isso aqui um pouquinho. Porque eu observei que eles vão se adaptando no lugar, sabe? Vão se adaptando, vão chegando, vão fazendo a casinha deles. Ó, aqui tem mais uma. Olha, a casinha deve ser daquele rapaz que eu acabei de cruzar com ele ali. Olha só, tem uma coisa pra cair ainda. Tem? Oh, pegou fogo nessa aqui. Meu Deus, queimou tudo. Que judiação. Inclusive queimou também os pés de árvore, gente. Olha, queimou tudo. Meu pai. Não tá em casa, né? Ah, não. Ai, chegou a derreter o fio de eletricidade, ó. Madalena do céu, hein? Será que colocaram? É, a gente já pensa bobeira, né? É. Será que estourou algum fio? Já pensa bobeira. Lá do outro lado, lá, tem um porto de areia. Que lá do outro lado é um porto de areia, tá vendo? Aquela boia ali, Madalena, é pra demarcar. O barco passa entre aquela boia lá do canto esquerdo e essa boia verde aqui, ó. Aqui, a boia verde é onde libera pra ele passar. Por isso que o barco acabou de passar aqui. Você chegou a ver, não? Passou um barco nesse momento. Um barco não, uma barcacinha. Acho que eu vi um pedacinho. É porque pra cá ele não pode, então. Não, ele não pode nem naquele bico lá, ó. Debaixo da ponta pro lado de lá e nem pro lado de cá. Só naquele meio ali. Eu dei uma paradinha aqui pra fazer essa filmagem, mas por uma curiosidade. Vou dar uma viradinha aqui na câmera, gente. Tá marcado aqui, ó, Frigidaire. Eu era criança e na minha cidade, Natal, só quem tinha dessa geladeira é quem tinha muito dinheiro. Foram as primeiras geladeiras que eu conheci, essa e a Consul. Quero aproveitar também e dizer o seguinte, essa planta aqui é da família da Beldroega. Aliás, a gente chama ela de Beldroega do campo. Vocês vão conhecer essa Beldroega aqui, que ela é comestível, né? Uma fruta punk, por conta dessas florzinhas aqui, tá vendo, gente? Ó, quando vocês encontrarem essa florzinha e as folhas forem assim, como que suculentas, ó, pode pegar sem medo as mais bonitas, lavá-las e depois fazer uma salada. Porque ela é uma planta comestível, tá bom? Agora vamos continuar para cá. Aqui nós temos um pezinho de limão, inclusive com um fruto, dois frutos aqui já. E Madalena tá ali junto comigo. Tô vendo aqui, ó. Aqui. Seu Reginaldo, eu esqueci o nome dessa planta aqui, meu irmão, ó. O senhor me mostrou aí, ó. Eu esqueci, depois você bota no comentário para mim lá, se o senhor lembrar. A Madalena achou uma sandalinha de criança, gente, ó. É, algum dia ela foi usada. As macaúbas. Olha, a casa aqui é bonitinha, ó. Tem até aqui. É, fizeram até um murinho aqui, ó. Deixa eu atravessar pra cá. Outra geladeira. Abandonada. Outra geladeira. Também. Será que guarda alguma coisa aqui dentro? Tô sabendo, sou erguendo, né? Tem traia de pesca. Ah, que legal. É o jeitinho brasileiro, né? É. Isso aqui eu conheço como árvore da forquilha. Quando nós éramos crianças, eu até fiz uma matéria um dia desse. Quando nós éramos crianças, a gente, quando ela estava grande, né? A gente pegava essas forquilhas aqui para fazer estilingue, ó. Para caçar passarinho. É. Árvore da forquilha. Eu conheci ele assim. Tem um nome certo que eu não sei agora qual é. Tem? Aí, ó, tá vendo? Agora já é época de fruta aqui. Ah, um pé de jambolão aqui, ó. Esse aqui é um pé de jambolão. E já tá carregado de fruto também. Umas sete copas. E se nós continuarmos andando aqui, a
gente vai encontrar bastante. E aqui lá é coisa de campo? Oi? Ah, é? Parece. Não. E agora? Não sei. Madalena está perguntando se ali é um res de cama, mas eu não sei explicar. Ali, ó. Parece que é guarda de cama, mas vai saber. De repente não é. E nós estamos agora indo para uma cidade chamada Tupã. Eu e a Madalena vamos ter ali, juntamente com nossos irmãos, uma reunião nesse final de semana. Quer dizer, final de semana não, que vai começar, na verdade, vai começar amanhã e vai até... Ah, dá pra subir por aqui. Tem mais uma casinha aqui, ó. E vai até domingo. E aqui eu encontrei bastante caruru, gente, que é outra fruta... Outra fruta, ó. Planta. Outra planta punk. O caruru, muitos sabem, né, que pega essa parte da semente... Mas não essa aqui de baixo. O doutor, quando ensinou para nós, ele ensinou essa parte mais do alto aqui, ó. Lavar bem lavadinha e comer com banana. Olha que interessante. Comer com banana. Muitas pessoas pegam ela e batem no leite. É para tirar verme. E as folhas... Também? Eu achava que era só erva de Santa Maria. Não. E as folhas aqui, ó, faz salada. A Madalena já fez salada. Fiz refogado. Ah, você fez refogado lá na casa da Janaína, né? Já fez salada também. Já fez salada também. Tem um pé de pinhão? Ah, é o pinhão roxo. Um pé de pinhão roxo aqui, ó. Pinhão roxo. Até eu fiz uma gravação. Pinhão bravo que fala, né? É, pinhão bravo, é. Isso aqui dá pra tirar a semente, bater, tirar o óleo pra fazer sabão. Cordão de frade? Cordão de frade. Olha, você tá com o olho bom, hein, nega? Madalena tá com o olho bom, ó. Cordão de frade. É um pé pequenininho ainda. Esse também faz medicamento com ele. Medicamento natural, logicamente, né? Uma pedrinha aqui. Se ele é uma planta, tem que ser medicamento natural. Ó, gente, sim. O que tá acontecendo com você? Ah, esse aqui, ó. Sim, um espinhozinho ali. Eu conheço... Parece logo, mas... Essa planta aqui, ela também é comestível. Eu acho interessante que cada região, ela tem... De bode? Ela tem um nome... É típico. Eu conheço por saco de bode. Essa cápsula aqui, ela vai aumentar um pouco de tamanho, depois ela vai secar e dentro vai ficar um... Eu vou tirar essa aqui. Uma bolinha. Vou tirar essa aqui pra vocês terem uma noção. Nem uma uva, né, Cícero? Madalena, para mim aqui, fazendo um favor. Pega só nessa pontinha aí, puxa. Só pega aí. Olha lá. Aqui, ó. Essa bolinha aqui, ó. Ela vai ficar bem amarelinha e doce. Doce, doce como mel. Mas não é bem assim não, vai ficar doce, mas não é como mel não, mas é comestível também. Ó, só nesse pedacinho que eu e Madalena estamos andando aqui na beira do rio. Ó, mostra outra coisa aqui. Já encontramos várias plantas punk. Cadê o espinho pra mostrar? Aqui, esse espinho aqui atormentou muito eu na roça. Ah, é verdade. Faz tempo que eu não vejo esse cabeça de vaca aqui, ó. Pra quem conhece, se pega no pé e entra, a dor é... Terrível. Bom, se nós temos aqui o caruru, nós também vamos ter a beldroega, né? Só não tô encontrando ela bonita, aqui, tô achando ela bem feinha. É. Então, achei essa aqui, ó. Essa aqui também é a beldroega, mas tá muito feinha, não sei por quê. Essa aqui é a beldroega, ó. É, beldroega também é essa aqui, é comestível também. Só que eu não sei por que tá desse jeito. A mamona, todo mundo conhece mamona, né, gente? A mamona é. Faz o óleo de rícino. Tirado do caroço dela, né? Também pega o caroço, ó, bem. Aqui a terra tá boa pra pinhão roxo, tem bastante, ó. É, né? Outra aqui. É, tem bastante. Outro ali, ó. Outro ali. É. Aí pega a mamona, tira o caroço e coloca ele num pilão. Tem que ser um pilão que depois você não vai utilizar pra bater nada pra comer, que é um perigo. Ah, deixa eu dar uma paradinha, tá aqui, ó. Esse espinhozinho que tá vindo ali, ó. Quando ele pega no pé da gente e entra, meu Deus. Gente, não são nem 10 horas da manhã e o sol tá... Tá, o sol tá rachando mamona verde. Aí o que acontece? Cozinha bem depois que você socou aquilo no pilão. Você coloca num tacho, cozinha. E vai separando aquele bagaço do,
o óleo daquele bagaço, e aquele óleo eu já vi gente colocar em motor de carro. Isso é do tempo da Brasília, do Fusca, lá eles colocavam. Eu vi muito nego colocar e usar o carro naturalmente com aquele óleo. Mas ali também é o óleo de rícino. Sim, essa florzinha aqui, ó. É... Ah, aquela é uma que você viu lá, que você falou do... Você falou o nome dela pra mim aquele dia lá. Tá vendo? Falei, mas já não lembro mais. É. E aqui tem os pés de pinhão ali, ó. Tem bastante ali, ó. É, ali já tem. Deixa eu até mostrar o fruto dele pra quem não conhece. Fruto do pinhão roxo. Tem muitos que não conhecem. É esse fruto aqui, ó. Ó, esse fruto aqui, ó. Tá vendo? A florzinha dele bem delicadinha também. E é isso. Agora a Madalena vai guardar as macaúbas ou macaíbas, como queira. Três pedrinhas que eu peguei ali. E ela pegou três pedrinhas interessantes para guardar a lembrança dessa viagem. A porta está aberta, só colocar dentro. Em alguma sacolinha, não? Hein? Vai ter que mexer aí? Então, quando você mexe aí, eu vou dar uma olhadinha aqui atrás primeiro no que eu vou ter que fazer. Tirar umas caixas de isopor aqui. Bom, Madalena, o que você tem pra nós aí hoje? Marmita. Marmita. Gente, tá tão quente, mas tão quente que nós não estamos nem cozinhando, ó. Aí compramos marmita. Da onde que é isso? Tá vindo da onde? Limeira. Limeira? É. Tem aí, tudo aí. Chegou um camarada aqui, um companheiro de estrada, eu acho, também, né? De estrada. Tá bom? Prazer, Márcio, estado de São Paulo aqui. O que vocês estão fazendo do Paraná pra cá? Então, vamos viajando lá pra Tupã, vai ter um evento lá, nós vamos participar. Que legal. E vocês vivem da entrada? Não, no momento não. No momento a gente ainda mora lá. É. Mas tá aposentada. Já. Ah, então. Até adequar a documentação dela, daí sim. E tá, eu achei da hora que já tá tudo. Já tem tudo, aí é só. É por causa do calor hoje, ela não quis fazer comida. Não, pai. Do jeito que tá, não precisa ter pressa. Tá? Não, não precisa. Não. Bebe café? Ele sim. Só não bebe café? E outra coisa, ó, ó. Você sabe que o nosso café vem direto de uma região, nós temos uma chácara, Minas Gerais. Ali é a região do café, Aliado, Alterosa, aquela região lá. A minha empresa tem uma fábrica lá em Londrina, no Iguaçu. Mas no caso, Londrina, Paraná. É, Paraná. E o nosso que eu tô falando, Minas Gerais. Ah, de Minas também, é. De Minas também tem uma fábrica lá. No sul de Minas ali. No sul de Minas, mais longe. É, ali seria, onde a gente tem a chacrazinha, chama Conceição da Aparecida. Vai fazer 20 anos que eu tomo café puro. Puro, sem açúcar e sem exportação. Gás, né? Não, é quando eu falo puro, é grão selecionado. É, tivemos, ela tem os, se não me falha a memória, 21? 21 qualidade? Eu acho que é. É, 22. Eu fiz uma matéria com o cara. É, os melhores é arábica, depois vem conilhão. Mas não é porque eu tô na sua presença, não. Mas lá em Pernambuco, semana passada, nós só tava tomando três corações. Até ela pegou lá pra mim, ela foi lá e pegou um café... Café Pilão. Pilão, café bom. Aí eu vi que ela pegou, sem que ela soubesse, eu troquei pelo Três Corações. Eu não tava com o carro, nós estávamos. Sim. Porque... Eu bebo café só, eu bebo, como eu bebo pouco, eu gosto do melhor do melhor. Eu bebo pouco, eu não bebo com açúcar. Eu gosto de café gourmet, entendeu? Eu não gosto de café. Três Corações é de café pra indústria, café popular, igual pilão. É. O café gourmet, ele é de 250, ele é de selecionado. É diferente. Totalmente diferente. Quem toma, ele é mais caro. Ô, Márcio, mas tudo que você vai tomar que é mais caro é melhor. Tudo que é bom tem valor. Você vai comprar uma picanha, vai comprar uma linguiça, além de ter diferença, tem preço. Entendeu? Vamos tomar um café pro senhor, entendeu? Olha lá, gente, olha como é que é a nossa situação. A gente tá viajando. Aí dá um... Ah, não tá aí, né, Ben? Tá lá no drone. O cartão. Tá no drone. Ô, Márcio, nós temos um canal. Ah. A gente já tá na estrada e fazendo... Ó, patroa. Olha lá. Eu faço até questão de ver o Márcio presenteando. Olha lá, gente, ó. Ô, pessoal do Três Corações, ó.
Vocês vão ter que dar aí pelo menos uns 20% pro rapaz aqui, ó. É, porque, e patrocina a gente. É, aí, porque agora vai pra mais ou menos 80 mil pessoas, viu? Vai ver que Três Corações é o café. Até falei pra ele, né? Porque eu tô na presença dele. Mas lá em Pernambuco, eu tomei Três Corações porque não tinha. Parente, né? Nada, é a vida. É a vida, é a vida. É, é. A melhor coisa do mundo que você faz é passear. Rala bastante. Tira o passeio libera a mente. É, rala bastante agora, pra quando chegar na minha idade, você tá livre, leve e solto, cara. Pega a tua querida e some no mundo. Aí nós montamos, né? Eu e ela demoramos 4 meses pra fazer. Caralho. E agora estamos conhecendo. É a diesel, patrão? Diesel, cara. 13 quilômetros com litro. Então pode andar. 13 quilômetros. Vai, patrão, tá? Fica com Deus. Bom... Vai lá, bom trabalho. Boa viagem, sucesso, bom trabalho. Márcio. Um abraço pra você. Vai, tudo de bom. O cartão, ô Márcio, pega meu cartãozinho aqui, bem no cantinho aqui, ó. Aqui na parte. Deixa eu dar uma desligadinha aqui, rapidão, peraí. Aí, achou. Aí você entrou aí, canal do Cícero de Madalena. Isso foi presente de um inscrito, viu? Ele que fez pra nós essa impressão, falou, é bem simplesinho, mas tô dando, vai. É bem feitinho. Mas eu gostei. Com certeza. Aí você vai pegar os vídeos lá agora da nossa viagem que foi pra lá, pra Pernambuco. Esse aqui vai demorar um pouco mais. Posto meu que eu vou compartilhar na empresa, vou compartilhar. E pode falar pro pessoal lá que eles estão de parabéns, que quando eu viajo com ela e com meu filho, é Três Corações. Se não tiver, eu sou obrigado a pegar outro. Tá bom? Um abraço. Pois é, gente, é muito bom, é muito edificante essas coisas boas que acontecem conosco. É, eu tava falando com a Madalena, deixa eu voltar a falar com a Madalena, depois eu mostro aqui. Então é o seguinte, tá muito calor. Mas quando eu falo muito calor, é muito calor mesmo, vocês sabem o que eu estou falando. Então, para parar aqui dentro agora, para a gente cozinhar, dá para cozinhar? Dá, tudo bem, sem problema. Mas ia aquecer muito o veículo e... É, o nosso carro tá pesado, nós estamos indo para um evento, estamos levando bastante coisa. Então optamos por uma comidinha de estrada que me parece estar muito boa. E olha só, paramos num lugar aqui, que é um posto, que a gente já vem... passando nele há muito tempo, chama Posto Panorama, que tem essa visão magnífica aqui para baixo, ó. E sempre que eu passo aqui, eu paro. E quando eu era motorista de caminhão, eu também parava aqui. Sempre dava um tempinho, dava uma voltinha, bebia uma água no banheiro, às vezes até comia. Normalmente voltando para casa, carregado, indo para São Paulo, por exemplo, para se carregar, eu não fazia isso. A minha região era Limeira, Americana, Santa Bárbara, do Oeste, Nova Odessa, Campinas, São Paulo, Paulínia. Então, para descarregar, eu preferia ir direto para descarregar logo, para depois poder voltar em paz. Aí eu parava aqui, no posto Panorama. Então, se vocês estiverem passando por aqui, o combustível daqui é um combustível bom e por um preço mais justo. Ainda não é justo não, porque justo mesmo, o diesel hoje era para estar R$3. Quando eu comprei minha van, era R$3,50. Mas fazer o quê? Não vou nem tocar nesse assunto. Aí vocês param aqui, um lugar muito agradável, como vocês estão vendo, e nós paramos a briosa aqui. Abri ali um pouquinho para entrar um pouco de ar fresco, e Madalena está ali e está contente porque ganhou um café. Eu não bebo café, mas eu fiquei feliz porque ganhou. O Márcio já mostrou que é um dos nossos, viu, Márcio? Você é um dos nossos, nós também somos assim, temos o coração muito aberto. A gente só não dá presente que ganha porque é chato, mas até... Temos Três Corações. É, então, tá vendo? Agora vamos almoçar, pessoal, que está na hora da gente começar a pensar em se alimentar. E já vamos preparar para poder comer agora. Vou pegar minha porção ali também, já está na hora. Vamos comer? Valeu! Thank you.
Pois bem, eu e a minha querida Madalena, minha esposa, estamos parados debaixo desse pé de árvore. Aqui ela já preparou o café da manhã, tomamos, porque nós pousamos aqui. Aqui é uma chácara e o pessoal aqui deixou a gente utilizar esse espaço. Então nós dormimos nessa chácara essa noite e Deus mandou uma chuva muito abençoada que fez com que o tempo desse uma melhorada quanto ao calor. E aí nós descansamos, dormimos bem. A gente sempre estranha a cama da gente, mesmo tendo aquilo que é nosso, como no caso o nosso motorhome. A gente tem a nossa cama, mas a gente estranha um pouco. Nada melhor do que a cama mesmo na nossa casa, né? Mas dormimos bem. Aí levantamos, agora eu vou ter que jogar uma água no carro, porque como choveu muito ontem e o carro estava debaixo desse pé de árvore, eu me esqueci das folhinhas que caíram sobre ele. Aí sujou bastante, mas nada que a gente não venha a limpar com calma, a gente sempre limpa. Passamos ali uma vassoura, tiramos o excesso e agora a Madalena já lavou as louças que nós usamos no café e daqui a pouco a gente sai daqui. Nós temos um compromisso hoje, estamos aqui na cidade de Tupã, que vai ter um evento na nossa igreja, nós vamos participar. Eu tenho que subir para levar as câmeras, levar as coisinhas lá para ser instalado, para quando chegar o momento do culto, está tudo preparado já para a gente gravar. E ali debaixo desse pé de planta, nós temos um casal ali, um galo, uma galinha, e a proprietária aqui estava dizendo para mim que quando ela bota os teiu, que a gente conhece como lagarto, né, outros chamam de teiu, vem e acaba comendo os ovos que ela bota. Então, de vez em quando ela consegue escapar um. E eu estava ontem andando aqui nessa região, que eu vou mostrar agora, de repente descendo um teiu. Aqui é uma chácara grande, né? E o teiu estava descendo aqui, ó, no rumo da cana. Vou até mostrar o lugar que ele passou para vocês terem uma noção. Ele desceu daqui, ó. Desceu daqui. Dessas canas. Aí ele passou por aqui e entrou aqui embaixo. Nesse cantinho aqui, ó. Ele entrou nesse cantinho aqui e foi lá pra dentro. Aqui eles vão mexer com uma horta. Aí ele foi aqui pra dentro, ó. Tava aqui dentro dessa horta. Ele tá arrumando aqui porque eles são muito caprichosos, mas falta o tempo necessário pra isso, pra eles trabalharem. Mas estão ajeitando já, limpando bem limpinho aqui, capinando, pra deixar isso aqui em ordem. Ele estava me dizendo que deu tanta banana, mas tanta banana, que ele teve que passar para as pessoas a banana, para não perder. E mesmo ele presenteando as pessoas, ainda acabou perdendo banana. Aqui a chácara é um local onde favorece o crescimento das plantas com saúde. Porque a terra de sítio é assim mesmo, né? Conforme a pessoa vai zelando dela, vai cuidando dela, e ela permanece saudável. Aí eu perguntei para ele assim, o que que tem aqui para baixo? Ele falou, ó, tem uma matinha pequena, ali para baixo tem, e eu só tô esperando um trator vir para tombar para minha terra, porque para mim limpar isso aqui, eu limpo hoje, quando é amanhã, já tenho que voltar limpando onde eu limpei um dia anterior, né? Por conta de que é muito serviço para uma pessoa só. Dá para ver por essas árvores aqui, né? Pela grossura dos troncos, que esse sítio aqui é bem antigo. Então ele tem muito serviço mesmo para fazer. E não é fácil, sozinho não é fácil. Eu estou com um pedacinho de terra lá em Minas, mais ou menos desse tamanho aqui. Já não é fácil, tem que
passar a máquina pelo menos duas vezes por ano. E aí ele sozinho não vence, porque ele também não trabalha só aqui, né? Para manter a vida dele com roupa, alimentação, pagamento de água, luz, essas coisas, ele precisa trabalhar. Então ele trabalha em construção. E quando ele tem um tempo, ele vem pra cá e faz um serão aqui, faz uma hora extra. Não é fácil, quem trabalha na roça sabe o que eu tô falando, não é brincadeira não. Gente, a natureza tem umas coisas, né? Esse cipó aqui, ó, ele subiu, como vocês podem observar. Quando chegou aqui nesse morãozinho de concreto, ele deu uma volta. Aí ele passou, continuou, deu outra volta. Aí continuou e foi lá para o galho. E foi dando volta. Foi dando volta, foi dando volta, subiu e vai lá para o alto lá. Lá para aquele meio lá. Mas o que me chamou a atenção é o tempo que isso levou para ser feito, né? Ela deu uma volta aqui, nesse morão, saiu aqui, desceu aqui, deu a volta aqui e veio aqui para baixo, onde ele nasceu, ó. Tá vendo lá? Pronto. É muito interessante. A natureza, a gente não vê, porque a gente, como ser humano, não consegue enxergar essas coisas, né? Mesmo porque tem gente que nem gosta. Eu, quando eu estou na mata, eu observo muita coisa que me serve até de lição, né? Isso aqui mesmo, por exemplo, é uma tremenda uma paciência, né? O que foi feito com esse pó aqui. A gente vai envelhecendo e vai recordando o tempo que a gente era criança. E tem coisa que bate uma saudade, que é o caso agora que eu vou mostrar para vocês. Essa árvore aqui, ela produz esses frutos aqui que vocês estão vendo. E quando nós éramos pequenos, nós pegávamos um bambu, vou até arrancar aqui para poder mostrar. Pegávamos um bambu, colocávamos esse pequeno fruto naquele bambu que a gente cortava um gomo e colocava ele dentro, empurrava com um pauzinho até mais ou menos a metade. Aí pegava outro fruto desse aqui, colocava na entrada do bambu e empurrava com força, dava um tiro. É lógico que não era um tiro, né? Mas dava um tiro. Então aquele que estava no meio do bambu, né, saía que nem uma bala. E era a nossa diversão. Eu morava nessa época em São Roque. E lá tinha, não sei se ainda tem, muitas árvores dessa família aqui, ó. Vem aqui fora um pouquinho. Madalena vai fazer uma surpresa para a mulher que está nos recebendo aqui, a irmã Lica. Ela tá ali, ó. E a Madalena, como sempre. Eu trouxe isso aqui para cima, mas até agora não entreguei. Tá até o laço até caindo aqui. Um presentinho, né? Que Madalena sempre traz para as pessoas que nos recebem. A irmã Lica está aqui, a nossa irmã em Cristo. Eu queria ter feito uma roupa, mas não tive tempo, então eu trouxe só o tecido. Ai, que lindo, eu amei. A Madalena, se ela tivesse oportunidade, irmã, ela teria feito. Eu queria ter feito uma saia. Problema, né? É. Mas não tive tempo. Amei. Aliás, é uma cor linda, né? Linda. Eu acho essa cor muito bonita. E esse aqui é dos meus artesanatos que eu faço. Essa é a Madalena que Deus me deu. Ainda bem que ela é assim, né? Enquanto umas são tão, é da por assim dizer, frias, a Madalena tem esse jeito dela. Bem. Onde ela vai. Um jeitinho pra pôr na casa, assim. Ou em quarto, não sei, gente, pra não queira pôr. A irmã já deve ter. Não sei se a irmã viu igual. Mas essa é. Ai, com a estatura de varão perfeito. A estatura do varão perfeito. É uma lembrança simples, mas que
Faz uma foto nossa. Foi dado de coração. Fala, meus amigos, mais uma vez estou aqui com mais uma curiosidade. Aqui na cidade de Tupã, eles têm o costume de colocar o nome da rua nos postes, ó. Dá uma olhada só ali, interessante, ó. Então, para quem vem aqui para a cidade, é só olhar os postes, ó. Rua Tupinambás, que é essa que nós estamos aqui, ó. Essa aqui é Tupinambás. E a outra ali é Caetés. Ali é Caetés. E às vezes a gente encontra nas casas também, como é o caso ali, ó. Naquela casa lá, tá vendo? Então essa que está subindo aqui é Caetés. E essa que nós estamos indo aqui, que nós vamos no mercado ali, procurar um mercadinho ali, é Tupinambás. É uma curiosidade para que, se alguém vem até aqui e se lembrar ao ver o vídeo, seguir os postes, então, tá bom? Olha só, senhorzinho com um monte de manga ali. Agora é época de manga, tá até perdendo manga aqui na cidade. Bom, agora nós estamos numa avenida chamada Tamoios, onde concentra-se o centro da cidade de Tupã, porque ali tem Casas Bahia, tem lojas de venda de celular, conserto de celular, autoescola. A gente percebe que aqui realmente já faz parte do centro, exatamente pelo fato de ter um movimento bem maior, né? E nós estamos ali perto, não é tão longe não. De forma nenhuma é longe, é perto do centro. Por isso que a Madalena fez um vídeo agora e falou que faz parte do centro, e faz parte do centro mesmo. Pra lá, ó, eu tô vendo o Museu, Paço Municipal, Praça da Bandeira, Posto de Informações Turísticas, pra nessa rua aqui. E pra cá é onde a gente faz as compras assim de móveis, televisores, etc. Então é o centro de maior movimento que eu estou vendo aqui. Olha, gente, estou dentro de um supermercado aqui na cidade de Tupã. Eu vim fazer uma compra com a Madalena, porque nós estamos hospedados numa casa e ninguém é obrigado a cuidar da gente, né? A gente é que tem que se manter. E aí eu estou procurando aqui nessas gôndolas o leite em pó, porque leite em caixinha a gente não toma mais. O leite em pó dizem também que não é aquelas coisas, mas é mais prático, né? Só misturar com uma água bem filtrada que dá tudo certo. Eu vou ver se eu acho aqui um mercado que tem o nome Kawakami. Deve ser Kawakami mesmo. Olha lá. E a Madalena tá ali no açougue, procurando a vez dela, esperando a vez dela para comprar uma carne, logicamente. É açougue, tem que ser carne, né? E eu aqui procurando o leite em pó. Eu acho que eu até passei da gôndola já. Vamos ver se eu acho aqui. Também poder comprar umas coisinhas com ela e levar para casa onde nós somos hospedados, que eu penso que é o mais correto. Achei. Tá aqui, ó. Agora é só saber qual que eu vou pegar. Bom, ali está a Madalena fazendo uma compra. Eu acho que vai comprar alguma coisinha para fritar. Eu já comprei o que eu precisava. E observei que aqui é bem sortido, pessoal. Quem tiver aqui em Tupã e puder vir aqui nesse mercado, não vai se arrepender não, viu? Olha lá o nome dele mais uma vez, ó. Kawakami ou Kawakami. Ali, ó, aquele banner lá. Preço muito bom. Pelo menos eu tenho observado, conforme a gente vai viajando, os preços, a gente vai fazendo uma comparação, né? Aí a gente acaba realmente valorizando onde tem um preço justo, mercadoria boa. É o caso daqui, tá bom? Bom, nós já encontramos praticamente tudo que nós viemos fazer aqui hoje, eu e Madalena. Madalena comprou uma bolsa para ela, que mulher parece que tem um quê, não aqui, tem um quê com bolsa que só vendo. E
Eu comprei essa cesta aqui, umas coisinhas pra gente que vai viajando poder se alimentar. É mais prático também, né? Aí Madalena comprou carne aqui. E agora nós vamos atrás de verdura. É lá no fundo, lá, hortifruti, lá no fundo. Bom, gente, chegamos no caixa. Madalena tá passando ali já as mercadorias. Aí o cartão é por minha conta, com certeza. Então, a gente está registrando o que nós passamos. Compramos o básico, sabe, gente? Aquilo que a gente pode estocar enquanto a gente viaja. Não é muita coisa, mas encontrei um lugar muito agradável de comprar. Estamos aproveitando e fazendo a nossa compra. Depois eu mostro para vocês, tá bom? Bom, agora estamos voltando. Nossa compra ficou em torno de R$200, mas a gente comprou algumas outras coisas que a gente vai guardar por um bom tempo. E eu achei o preço lá um preço bom, um preço justo para o Brasil do momento. Não está fora, não. Eu só fico triste quando a gente pega, por exemplo, um leite ninho que você vem comprando há tantos anos com 400 gramas e de repente você vai olhar na latinha e já perdeu 20 gramas porque abaixou. Aí eu fico chateado. Mas o sistema é assim, que eu posso fazer? Não vou brigar contra ele, nunca vou conseguir vencer, então é assim mesmo. Nós compramos ali alguns itens que a gente vai deixar para consumir aos poucos, então não estraga, né? Farináceo, por exemplo, é uma coisa que não estraga. É uma coisa que a gente está sempre utilizando e o que nos faz muito bem. Olá, gente! Aqui estou eu e Madalena. Madalena está ali. Eu estou levando aqui no sistema antigo, lembra? As pessoas pegavam e compravam as coisas. Eu não sou bom para equilibrar na cabeça, né? Se eu conseguisse equilibrar na cabeça, eu equilibraria na cabeça, mas eu não sou bom para isso. E também gostaria de dizer o seguinte, que estamos levando alguns itens aqui, que é itens que a gente vai usando aos poucos. Farináceo, por exemplo, é uma coisa que não estraga. Outras coisas a gente... Leite em pó. É. Coisa seca. Agora compramos também alguns itens para serem consumidos aí onde a gente está, né? Estamos hospedados na casa de uma pessoa. Temos esse costume da gente nunca abusar da bondade de quem nos recebe. É, apesar de que acho que nós somos cozinhar só no carro, né? Mas... E você falou bem? Oferecer para eles, né? Ah, sim. É. Verdade. E a gente está usando só o local para ficar, para não ficar na rua. Porque a gente não conhece a cidade como é. Às vezes posa na rua, pode ser abordado por algum policial ou alguém que venha a dizer para sair dali. A gente tem que fazer as coisas com sabedoria. E a gente tem que procurar sempre fazer as coisas com sabedoria para não dar problema nas nossas viagens. Certo? É isso aí, gente. Vamos descendo lá para onde nós estamos. Olha, gente, parece que não, né? Dá uma olhada no que o galo fez na perna dele, ó. Essas marcações aqui na perna, tudo do galo, ó. Ó. Atravessou a calça e pegou a perna dele, ó. E ele ataca mesmo, ele não tá nem aí, não. Do jeito que vem, vai. Vai mexer com a mulher dos outros, vai. Aí o cara fica ciumento.